Bom, agora esse trabalho de vocês aí é maravilhoso, né? Um trabalho que lembra mesmo esses caboclos que a gente falou do Noel Rosa aí, né? E essa coisa vocês terem lembrado para falar um assunto do Noel, se viesse aí, né? Como é que seria hoje, né? Interessante isso aí. Quantas músicas tem nesse CD? 12. É tudo composição de vocês dois? Tudo, todas parcerias. Vocês fizeram uma parcerada aí de um fazia uma coisa, fazia outra. Dupla, né? De dois. Então vamos cantar mais uma então? Vamos lá. Como dizia o saudoso Flávio Cavalcante, agora nós vamos para os comerciais, daqui a pouco a gente volta com mais samba para vocês e mais música e mais curiosidade. Até eu vou cantar daqui a pouco. Até daqui a pouco com eles de novo.